Boa tarde. A partir deste momento, o começo da edição especial ao Pião da TV, no pavilhão da Alpiagra, a propósito do evento que está prestes a começar aqui em Alpiagra, que tem a ver com o CCBR. CCBR em Festa é o nome do projeto que vai ter as imagens exclusivas ao Pião da TV.
Nós somos o Chef and Up, acabamos de tocar Highway to Hell da AC/DC e vamos tocar A Minha Maneira de Jus e Pontapés. We'll be right back.
agradecer a presença dos nossos jovens, dos pais, dos amigos, em particular a todos os lados, e quem sabe também cinema um dia. Estamos aqui, como o título da nossa festa, CCBR em festa, vamos ajudar o cinema de Alpiarça. Para quem não sabe o que é o cinema de Alpiarça, temos um cineteatro na nossa terra, onde antigamente se fazia espetáculos tal e qual como nós estamos a fazer agora. Mas já estava fechado há muito tempo. Agarrei a oportunidade de poder ter esta juventude toda, estes pais, estes amigos, e poder chamar a atenção para... Talvez possamos ter um dia a nossa sala de cinema novamente no ativo. Não vou alongar mais. Eu vou pedir aqui a uma pessoa que nos representa e quero agradecer desde já à Câmara Municipal de Alpiarça. Não vou esquecer das outras entidades, vou falar a seguir. Quero agradecer à Câmara Municipal, quero agradecer ao Sr. Presidente, Mário Pereira, o apoio, eu posso dizer que o apoio incondicional, o apoio, eu não tenho palavras daquilo que a Câmara está a fazer pelo nosso centro. Ok? Não tenho palavras para agradecer aquilo que a Câmara está a fazer. Então, queria chamar o Sr. Presidente para dar uma palavrinha. Então, começaria por agradecer as palavras do Bruno. Nós não fazemos mais do que aquilo que é a nossa obrigação, enquanto a entidade procura dinamizar a cultura, o desporto, a vida associativa, a vida cultural do nosso concelho. E fazemos-lo com todos, fazemos-lo com o movimento associativo, fazemos-lo com os clubes, com as coletividades. E evidentemente que o Centro Cultural Bruno Ramiro é uma entidade que está a ganhar o seu espaço na vida cultural da nossa terra. Mobiliza já muitas crianças, muitos jovens, e é por isso mesmo que a Câmara Municipal, naturalmente, que do ponto de vista logístico, do ponto de vista do apoio prático às iniciativas, apoia e continuará a apoiar esta entidade. Portanto, é também uma palavra que eu tenho que deixar aqui para o Bruno e para toda a equipa do Centro Cultural, o trabalho que têm vindo a realizar. Uma palavra também de saudação a todas as crianças e jovens e familiares que se têm empenhado na produção dos valores artísticos, também no desenvolvimento pessoal dos seus filhos, dos seus netos. Portanto, também é com eles que se faz a evolução natural numa terra como a nossa. E, como é evidente, da minha parte, deixar aqui os maiores desejos de felicidade para que este projeto, como o Bruno muito bem acabou de dizer, está a dar passos breves, pequenos, mas muito seguros, passos que, como costuma dizer, não estão aí para além da perna, mas que se deseja que continuem de forma segura a investir na nossa cultura local, nas nossas crianças e nos nossos jovens. Portanto, as maiores felicidades a todos vós, as maiores felicidades ao Centro Cultural Bruno Ramiro e contam com o apoio da Câmara Municipal. Muito obrigado. Fizemos um convite à Câmara Municipal, o Sr. Presidente Mário Pereira está presente. Convidámos também a Junta de Freguesia, não sei se está algum representante da Junta de Freguesia aí. Convidámos também várias entidades da Alpiarça para estarem presentes.
mas o prefeito, temos aqui o Presidente Mário Pereira, e vou entregar um diploma, não tenho mais nada para entregar neste momento. Então, vou passar a dizer o que diz o certificado. O Centro Cultural Bruno de Ramiro certifica e agradece penhoradamente ao Sr. Presidente da Câmara Municipal de Alcoiarça, Mário Pereira, a sua presença e apoio no evento CCBR em Festa. Vamos ajudar o cinema da Alcoiarça. Muito obrigado, Sr. Presidente. Vamos continuar. Eu não estou a esquecer as outras pessoas, está bem? Devemos lá chegar.